comunidade alusiva à consciência negra, uma data importante no nosso país. Aqui na universidade nós teremos uma série de atividades ao longo desse mês. E para dar início, agradeço já a presença dos alunos, estudantes que estão aqui, os colegas técnicos administrativos, os docentes, né, alguns que trouxeram suas turmas também. E hoje, né, teremos um diálogo então sobre essa relação entre Brasil e África, uma relação já bastante antiga, talvez até fundante da própria brasilidade, mas a ideia é que a gente possa pensar isso em termos do Brasil contemporâneo e a África contemporânea, de forma especial, né, as relações entre o Brasil, Angola e Moçambique, que nós teremos depois, né, um debate com os pesquisadores aqui da nossa universidade, o professor Luiz e o professor Paulo. Mas, antes ainda da fala dos professores, nós também faremos uma exibição breve de dois filmes, um sobre Angola, outro sobre Moçambique. E ainda antes disso tudo, eu quero chamar, né, passar a palavra para a professora Claudete, professora das Ciências Sociais, que vai poder falar um pouco mais sobre esse evento como um todo. Bom, boa noite a todos e a todas. É realmente uma fala bem breve. Só para pontuar algumas questões e dizer que esse evento que está acontecendo agora em novembro, né, na Educação, Cidadania na Perspectiva Racial, é esse o nome, que tem essa primeira mesa hoje sobre a arte contemporânea e a presença do Brasil em Angola e Moçambique, que na verdade isso faz parte de uma proposta de um grupo de professores, né, um grupo de pesquisa chamado Cultura, Política e Diversidade, que é composta por vários professores aqui presentes, não vou nomear por risco de esquecer algum, e que esse evento vem acontecendo desde que a universidade foi fundada, né? O professor Leonardo está aqui e ele participou do primeiro evento que faz menção a essa questão, a questão racial no Brasil e a questão dos direitos e da cultura da população negra no Brasil. Então, a partir dessa iniciativa primeira aí, né, desse grupo que entrou na universidade em 2009, em 2010, no concurso de 2009 e 2010 começou o funcionamento, a partir dessa iniciativa os eventos começaram a ocorrer no mês de novembro. Então, o ano passado nós fizemos o primeiro fórum Diversidade e Ações Afirmativas, que tinha como foco principal a questão das ações afirmativas na escola básica e no ensino superior, né? E esse mês de novembro, em 2012, então a ideia de pegar essa ideia da cidadania e da educação, né? A gente escolhe em novembro porque realmente em várias cidades desse país o mês de novembro ele é dedicado à discussão dessa temática, porque no dia 20 de novembro é o dia da consciência negra, né? Em algumas cidades, inclusive, esse dia é feriado nacional, né? É uma data de discussão nacional, mas em algumas cidades, em alguns municípios, ele é considerado feriado, como em São Paulo, por exemplo. Então, só para dizer isso, né, falar da história, eu particularmente não gosto que a gente fique pensando uma data para discutir essa temática, tá? Novembro, a gente tem que discutir isso sempre, porque são questões que se respeitam à população brasileira no seu conjunto, né? Mas é bom nesse sentido que tenha um mês, que tenha um momento então que a gente seja meio que obrigado a pensar nisso. Então, nesse sentido, o mês de novembro ele tem sido emblemático nesse sentido. Bom, só finalizar aqui, para dizer então que esse evento é uma iniciativa desse grupo de pesquisa, mas também das licenciaturas de Ciências Sociais, História e Geografia, né? Porque ele contou com a participação e conta com a participação de professores que não estão vinculados ao grupo, mas que estão dedicando trabalho, dedicação a esse evento. E aproveito para agradecer a presença do professor Paulo Mira, que veio lá direitinho para contribuir conosco com esse evento, né, fazer essa fala para a gente. E falar um pouquinho da programação. O que nós pensamos para esse evento? Nós pensamos a ideia de um calendário de atividades que vários dos professores de vocês, da História, Geografia, Ciências Sociais, eles pensaram uma programação e propuseram. Então, esse evento ele abre esse calendário, né? Ele abre esse calendário de atividades. No domingo, dia 18, vários de vocês estão, acredito eu, na lista. Nós vamos fazer uma viagem de campo à comunidade de Mirados Negros, com a comunidade quilombola,
Então, essa atividade de campo com os alunos faz parte da programação. Nós temos no dia 21, já estão todos convidados, uma mesa com relatos de experiências dos professores da escola básica, como que eles tratam esse tema na escola. No dia 22, o professor Leonardo vai oferecer uma oficina de laudo de reconhecimento de terra quilombola. No dia 26, nós temos uma mesa sobre terra quilombola e educação, né, que vem uma representante quilombola e representante do INCRA falar conosco sobre isso. E temos algumas atividades culturais que são muito importantes. Uma delas vai acontecer aqui, na unidade de Bom Pastor, que é uma atividade cultural de dança e música, as Caxias do Maranhão. Vai ser às 8 horas, então estão todos convidados. Assim, esses eventos culturais tragam família, tragam namorado, tragam mulher, tragam os filhos. É importante que as pessoas ocupem a universidade, né? E externo à universidade, nós vamos ter uma programação de filmes que está bastante interessante. Eu estou divulgando no e-mail de vocês, então vou reforçar bastante. Do dia 20 ao dia 22, a gente tem uma programação no SESC de filmes sobre essa temática, que está muito bom, assim, filmes de muito boa qualidade. E eu realmente recomendo a todos que participem e que nos ajudem a divulgar. Então, os alunos que estão presentes na escola, que divulguem lá para as escolas, divulguem para os professores, uma tentativa de que esses professores também participem dessas atividades. Então, eu já agradeço a todos a participação, a colaboração de todos que estão aqui e passo a palavra, então, para o Caio. Obrigado, professora Claudete. Então, a primeira etapa dessa noite, nós assistiremos então dois breves filmes produzidos pela TV portuguesa, um sobre Angola, o primeiro sobre Angola, e na sequência sobre Moçambique, que nos ajudará então no debate que faremos na sequência. Damos início já ao debate. Eu chamo para compor a mesa o professor Paulo Ricardo Miller, do professor Dr. Luiz Henrique Passador. Sentar aqui à mesa. Então, como anunciei antes, a ideia dessa mesa é justamente pensar essa relação entre o Brasil e a África, mais exclusivamente entre Moçambique e Angola, talvez uma relação que seja bastante antiga, né? Que seja inclusive constituidora da própria noção de brasilidade ali, né? E que não se dá só de uma forma passiva, como durante muito tempo os próprios historiadores acreditaram. Está, né, aí, né, o Luiz Felipe de Alencastro e outros historiadores que têm demonstrado justamente, né, de que não se, essa relação atlântica entre Brasil e África não era exclusivamente uma relação somente dependente de Portugal, mas era também, né, com Portugal como um dos atores de constituição dessa relação. E então há um longo histórico aí dessa presença de brasileiros, talvez ainda antes da constituição própria do Estado Nacional Brasileiro, já há presença de brasileiros, vamos dizer assim, na África e tudo mais. E da mesma forma, né, o próprio processo de independência que foi ilustrado aqui pelos filmes, né, em 1975, o Brasil teve uma participação bastante essencial, inclusive no reconhecimento já desses países como independentes a partir de 1975, e inclusive o reconhecimento desses partidos que lutaram pela independência, né, a Frelimo e o MPLA, como representantes legítimos do povo, então, mesmo o mesmo Brasil da ditadura militar, né, e que talvez isso anuncie os interesses estratégicos que o Brasil também vem tendo nesses territórios e que foi já, veio se constituindo já desde o período dos militares, e cada vez mais isso se torna afirmativo, né? Estive lendo o jornal recentemente que nas próximas semanas, inclusive, o Lula estará em Moçambique, né? E toda na última década há um processo de aproximação bastante grande entre, né, esses países e o Brasil, que se dá em termos culturais, em termos econômicos, em termos políticos, né? E para isso, né, para refletir um pouco essa África contemporânea e essas relações com o Brasil, nós convidamos, né,
o professor Dr. Luiz Henrique Passador, que é professor aqui da Antropologia, do curso de Ciências Sociais de Chapecó, da UFFS, e ele que fez o doutorado na Unicamp, e, inclusive com uma tese que refletiu a questão da AIDS, né, e do HIV em Moçambique. E, inclusive, o professor Luiz também fez um sanduíche, uma parte do seu doutorado, na Universidade Eduardo Mondlane, que é uma universidade que tem sede em Maputo, em Moçambique. E também convidamos o professor Paulo, que é colega nosso daqui da UFFS, mas lá de Erechim, e também professor de antropologia, e fez mestrado em antropologia social na Unicamp, e agora desenvolve o doutorado na UFRGS. Me falava um pouco que justamente a ideia do trabalho dele é pensar, né, essa questão dos processos de imigração também com Angola, né, e que depois, quem sabe, ele possa estar nos contando um pouco de como ele vem desenvolvendo a pesquisa. Então, passo a palavra ao professor Luiz Passador. Boa noite. Eu queria agradecer a oportunidade que os colegas deram ao me convidar a participar desses eventos ligados à questão da consciência negra e a oportunidade de poder trazer um pouco da pesquisa que eu e o Paulo desenvolvemos, né, e poder mostrar que na UFFS há dois africanistas. E, portanto, a gente pode começar a fazer pesquisa sobre a África aqui. E convênios também com universidades africanas, isso já está em projeto, enfim. Em breve vocês vão estar podendo estudar Moçambique e Angola, se der tudo certo. Tá bom? Eu vou começar, seria legal ter falado antes do filme, um pouco para a gente poder localizar Angola e Moçambique, né, aqui no mapa. São duas ex-colônias portuguesas, por isso que, né, os documentários são da RTP, Rádio e Televisão Portuguesa, né? E não sei se vocês perceberam na abertura, eles vão falar de todas as ex-colônias, né, Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe. Agora, Angola e Moçambique tem uma ligação histórica para Portugal, que é uma coisa interessante. Em 1884, houve a Conferência de Berlim, que é onde houve a famosa partilha da África, ou seja, os territórios africanos foram loteados em 1884 pelas grandes potências europeias, e Portugal levou para a conferência uma proposta, né, que ficou conhecida como mapa cor-de-rosa. Então, ou seja, a ideia era, Portugal queria, né, ter um território que fosse da atual Angola até Moçambique. Tá? O problema é que no meio do caminho tinha uma coisa chamada Império Britânico. Né? Então, aqui, Zâmbia, Zimbábue, as antigas Rodésias, aqui Botswana, Malawi, enfim. Havia esse plano de Portugal, né, de constituir esse grande Portugal, né, de costa a costa, né. Então, Angola e Moçambique fazem parte, então, de um sistema, né, colonial e dentro de um sistema de construção de um império, né. Então, uma coisa importante, o que acontece em Angola e o que acontece em Moçambique são sempre concomitantes, né, porque Angola e Moçambique estavam sob o mesmo regime colonial. Bom, vou dar uma introduzida. Esses filmes, aliás, foi sugestão do Paulo, né, que a gente passasse esses filmes, são bem interessantes porque, até o próprio título, né, Eu Sou África, a ideia de você contar a história, né, de um país a partir da história de uma pessoa, né, de uma pessoa que passou por essa história. E são duas figuras muito interessantes e que mostram um contraste que existe na África contemporânea, nos países africanos contemporâneos, que é justamente um contraste que é legado de um processo colonial que constrói dois universos, né?
E o que é interessante, no filme parece que Angola é toda urbana e parece que Moçambique é toda rural, né? E não é bem assim, né? Mas esses são os dois grandes espaços estruturais hoje em dia na África, né? Então, quando a gente fala em África, hoje em dia normalmente a gente pensa nessa África moçambicana que aparece no filme, né? Até tinha separado aqui duas fotos, né? Vocês viram Luanda, isso aqui é Maputo, que é a capital de Moçambique, também ultra-urbana, né? E ao mesmo tempo a gente tem esses espaços, né? Isso aqui foi um grupo de pesquisa. Então, Moçambique, como, né, estruturalmente a África subsaariana toda, né, ela é estruturalmente separada em dois grandes espaços, né, que foram constituídos ainda no processo colonial e que até hoje é um legado difícil de ser administrado, né, porque cria dois espaços, não só culturais, mas também espaços jurídicos e políticos muito diversos. Né? Então eu queria falar, até para esclarecer algumas coisas do filme, que eu não sei se vocês conseguiram acompanhar, pelo glossário, Machamba, vocês lembram do termo Machamba? Que a freira vai dizer que fomos, né, vamos fazer Machamba. Machamba é a roça, campa é túmulo, e chapa, né, é o transporte público, que se paga muito baratinho e que é fundamentalmente o transporte que não é público, né, ele é privado, mas é a possibilidade de se locomover em Moçambique. Acho que tem um processo histórico aí que é importante a gente entender, até para a gente poder entender a entrada, né, do Brasil e das cooperações internacionais no contexto contemporâneo lá na África, que é onde a gente estava querendo chegar, né, nessa mesa. E acho que é uma intenção fundamental, porque enfim, a gente depois abre para o debate, mas eu não sei se para o Paulo incomoda tanto quanto a mim, mas a mim incomoda muito um certo discurso sobre a África, né, que a gente ouve em torno da questão da afrodescendência no Brasil, que constrói uma certa África, que é uma África que a gente não encontra na África, né? E que os próprios africanos reclamam, né, que isso é imposto para eles, né, e muitas vezes é cobrado deles que eles sejam os africanos que o discurso sobre a afrodescendência constrói. Então é importante a gente entender alguns processos políticos, até para entender a presença brasileira hoje e até para a gente poder repensar essa ideia de que existe uma irmandade quase que cósmica, né, entre o Brasil e países africanos. Bom, Moçambique e Angola, né, ficaram independentes no mesmo ano em 75, depois a história de Angola vai para o outro lado. Eu vou contar um pouco a história de Moçambique, né, que em 75 se torna independente, em 77 se declara socialista, não, eles não usam o termo comunista, eles se autodenominam socialistas, marxistas-leninistas, através de um congresso da Frelimo, né, e para alguns militantes da Frelimo isso foi visto como um golpe, né, então uma coisa importante, a Frelimo, que é a Frente de Libertação Nacional, que foi montada, né, pelo Eduardo Mondrame, que era um antropólogo, isso é uma coisa interessante, e depois ele foi assassinado em 69, o Samora Machel, né, assume a liderança da Frelimo e vai, né, com a Frelimo até 75, com a independência, se torna o primeiro presidente. Né. Em 77 é que a Frelimo, né, se declara definitivamente socialista, declara o regime, né, moçambicano como um regime socialista. E logo em função disso, é uma coisa que no filme a irmã Catarina está o tempo inteiro tocando, né, e acho que para entender um pouco o discurso que ela tem sobre essa tensão entre ser moçambicana, ser religiosa, né, é porque em 77, com a declaração da Frelimo, né, que se autodeclara socialista, ela tem um processo de nacionalização de todas as terras e todas as propriedades das igrejas todas, né, não ficou nenhuma fora, então a igreja católica, os muçulmanos, os metodistas, ou seja, o combate à religião e, portanto, a nacionalização das terras e das propriedades da igreja católica. Isso produz o quê?
os católicos, os padres católicos, que já existiam padres católicos moçambicanos, eu vivi numa missão lá em Moçambique, né? E esse universo é muito familiar para mim. A partir da nacionalização, a gente tem aí uma igreja católica que se coloca como oposição à Frelimo, né? E eles vão ter um papel importantíssimo na relação com a guerrilha que se forma a partir de 77, né, que começa a Guerra Civil, que passa a ser chamado de Renamo. Renovação é... Moçambicana. Então, ou seja, um processo que é interessante. Enquanto aqui nos anos 70 a gente vai ter uma marxização, né, da Igreja Católica, em oposição, né, ao regime militar, lá a gente vai ter uma teologia que não é a teologia da libertação, mas que é a teologia da inculturação, que é a tentativa de construir uma igreja moçambicana, né, de raiz, para se opor àquilo que vem de fora, que é o marxismo, né, da Frelimo. Então, é um contexto bastante diferente, e o papel da Igreja Católica lá vai ser crucial nesse processo de guerra civil que vai até 92. Ou seja, a guerra civil em Moçambique durou muito menos, né, do que em Angola. E, enfim, de 75 a 92 a gente tem esse processo, né, de guerra civil. E com o fim da guerra civil a gente tem um processo que é um processo que a gente assiste hoje na África como um todo, né, como um todo não, mas na maioria dos países africanos. O processo de neoliberalização dos Estados, tá? Ou seja, a abertura de fronteiras, e a entrada maciça de cooperações internacionais, né, através de agências internacionais e ONGs, e também de empresas internacionais que vão investir, né, na África, nos países africanos, e que vão encontrar um campo muito propício para isso. Por quê? Estados extremamente fracos, né, autoritários, porém fracos. Fracos por quê? No caso específico de Moçambique, a gente tem um Estado enfraquecido pela guerra. Né, a guerra civil consumiu o país, consumiu as estruturas internas, né, e todas as redes, né, do Estado, de saúde pública, educação e tudo mais. Então o Estado passa a se concentrar nas grandes cidades e o interior do país fica completamente largado na mão da guerrilha, né, e quando acaba a guerra, o que a gente tem? Um país sem a mínima infraestrutura, ou seja, é um campo aberto para entrada de cooperação internacional. Então há um grande estímulo a isso, e é nessa esteira que a gente vê o Brasil entrar na jogada, né? É interessante que no filme sobre Angola a juíza fala que 87 mudou tudo, né? Mudou a economia e isso permitiu que Angola se tornasse moderna. Em 87 foi o ano de assinatura do acordo também em Moçambique, do Estado moçambicano, do governo moçambicano, com o Banco Mundial e o FMI. Tá? Então, em Moçambique a gente tem o pré-PRE, que é o Plano de Reestruturação Econômica, que é o início da implantação de um regime neoliberal, ou seja, acabou a Frelimo ali. Né? O projeto da Frelimo, o projeto de independência e o projeto socialista da Frelimo acaba em 87, com o início desse programa, que não coincidentemente, o acordo é assinado menos de 6 meses depois da morte do Samora Machel, num acidente muito estranho. Né? Então, até hoje não se sabe muito bem se esse acidente foi um acidente, se foi produzido pela África do Sul, ou se foi produzido pelo próprio Frelimo na tentativa de construir, né, as condições para que o país pudesse receber a ajuda externa. Bom, então a década de 90 é uma década em que a gente tem uma presença muito intensa, né, e forte das cooperações internacionais. O termo cooperante em Moçambique é um termo extremamente corriqueiro, e ele é uma categoria muito clara. Está, né, ligado a quê? Brancos que têm dinheiro, né, e que ficam por pouco tempo. Inclusive eu, quando estive lá, tive que ficar brigando o tempo inteiro para dizer que eu não era cooperante, era antropólogo fazendo pesquisa, eles não entendiam muito bem. Né? Até que, quando eu fui me despedir, teve um que chegou: ô, doutor, que pena que acabou o seu contrato. Né? Não, então, ou seja, a presença do branco estrangeiro está ligada à cooperação. Né? E eles têm marcadores muito claros. Né? Aqueles carrões que vocês veem, né?
grandes carros com tanto de couro e ar-condicionado, e sempre com uma, né, algum adesivo. Assim. E o NFPA, né, tudo. Então, essa categoria cooperante internacional é fundamental para a gente entender, né, o, que é o impacto que isso vai ter em Moçambique. Ou seja, se havia desigualdades, isso aprofunda desigualdades e cria campos, né, de desigualdade que são impermeáveis para a população moçambicana. E nessa esteira, principalmente a partir dos anos, né, dos anos 2000, e mais principalmente ainda a partir do Lula, né, a partir do governo Lula, a gente vai ter uma presença brasileira maciça, se não em número, pelo menos em importância e em força econômica. Eu lembro que a primeira vez que eu fui para lá foi em 2003, coincidentemente, na época que o Lula estava chegando, naquela fatídica, né, a viagem dele, em que ele passa pela Namíbia e fala: nossa, mas nem parece África, porque Windhoek é uma cidade que foi construída pelos colonos alemães, né, e parece uma cidade alemã. Nossa, nem parece África. Bom, então a partir de 2003 a gente tem uma presença já oficial, né, de brasileiros em Moçambique. É quando o Lula promete a construção de fábricas de preservativo e fábricas de medicamentos antirretrovirais para a contenção da AIDS. Tá? E essa questão das fábricas relacionadas à AIDS não são de pouco significativas. Por quê? O Brasil se tornou, a partir do final dos anos 90, né, o modelo de política para controle da epidemia de AIDS. Eu me lembro que eu tive na conferência de AIDS em 98, a cerimônia de abertura foi encerrada pela dona Ruth Cardoso, que era na época a primeira-dama, fazendo, né, explicando o que era o Programa Nacional Brasileiro, que deveria ser modelo para o mundo, ou seja, acesso a medicamento, acesso à prevenção e tudo mais. Então esse modelo brasileiro virou um modelo globalizado, e aí a gente tem uma exportação de técnicos brasileiros para vários países, e principalmente africanos, né, que a epidemia do HIV na África, no continente africano, é onde a gente tem os piores índices, né, e onde é uma grande preocupação. Então a epidemia se tornou uma porta de entrada de cooperação brasileira e de uma presença importantíssima, né? E até a possibilidade de barganhas, né, que são esses acordos que o Lula assinou em 2003, e a primeira fábrica foi inaugurada esse ano, 2012. Então, demorou um pouquinho. Mas, enfim, não só essa presença da política externa brasileira, em termos de governo, mas também uma presença importante que a gente tem lá, de técnicos ligados a programas de AIDS, né, que não trabalham em ONGs brasileiras, mas trabalham em ONGs estrangeiras e definem políticas públicas. Então a gente tem muito da política definida pelo modelo brasileiro e por técnicos brasileiros, né, que não são os grandes pensadores da saúde, né, os caras que estão lá mandando nas ONGs e dando de dedo na cara de ministro. Eu vi isso, né. É o cara que é o técnico de terceiro escalão do programa municipal de Catanduva. É nesse nível. Ele dá de dedo na cara de ministro. Por quê? Porque o Estado moçambicano depende de ajuda internacional. 60% do PIB, quando eu estava lá, 60%, isso em 2007, 60% do PIB moçambicano era de ajuda estrangeira. Então, quem define política pública em Moçambique é ajuda internacional, humanitária, né? E o Brasil está lá na ponta de lança desse processo. Não bastasse isso, essa ingerência, né, nas políticas públicas, essa subordinação do Estado moçambicano, que não é apenas uma relação de dominação e dominado, mas também é o interesse do Estado moçambicano em ter acesso a essas verbas, porque o fenômeno da corrupção é um fenômeno que todo mundo fala, inteiro, todos os dias, né? Ou seja, a corrupção é uma praga moçambicana, né? Então, não bastasse essa ingerência, né, do Brasil nas políticas públicas, a gente tem também a presença perniciosa de alguns agentes econômicos, que são as grandes empresas que estão sendo internacionalizadas, né? Lá em Moçambique a gente tem a presença da Vale do Rio Doce, da Odebrecht e da Camargo Correia, que, por exemplo, montaram um consórcio na província de Tete,
Caverna Mosba, onde foi descoberta uma grande mina de carvão, né, aqui em Moatize, perto de, não sei, Moatize, mas enfim, é aqui. Até aqui, ó, Moatize. Uma grande mina de carvão, e está lá o consórcio, né, da Vale com a Odebrecht, com a Camargo Corrêa, que produziu um processo de deslocamento da população tradicional, né, local, para outros sítios, né, como eles dizem, com a promessa de construção de cidades e casas com infraestruturas, e até hoje essa população está morando em containers. E esse ano eles fizeram uma grande manifestação, eles pararam uma estrada, né, fecharam uma estrada para protestar contra a Vale. E a Vale esse ano foi eleita a pior empresa do mundo. Né? Então, essa é a presença brasileira, né, que a gente tem hoje lá. Né, e outra importante, que o Paulo com certeza viu também em Angola, é a presença das novelas brasileiras, né, que constroem, produzem um choque cultural. Né? Imagina uma novela brasileira sendo assistida por essas comunidades que vocês viram no filme. Né? É vista como pornografia. Isso eu vi mesmo. Inclusive, está ligado, brasileiro está ligado à questão da AIDS, em função da roupa. Existe toda uma construção de significação, né, em cima dessa sensualidade brasileira presente nas novelas, que constrói, né, a figura do brasileiro como uma figura ambivalente. É o cara que é rico, fala português, é legal, faz novela, mas é o cara que é romântico, rouba esposa, é canalha, traz empresa aqui que tira a casa da gente. Então, a presença brasileira lá, ela, em Moçambique, ela está cada vez mais sendo problematizada, né? Tanto em termos econômicos, quanto políticos, quanto culturais. E, por fim, a gente tem aí um projeto firmado do governo moçambicano com o governo brasileiro, que está sendo chamado de projeto Savana, que é a replicação do projeto Cerrado, né, que é essa produção em massa, né, de soja, ou seja, desmatamento de soja, soja transgênica, obviamente, dentro de um espaço que é teoricamente desabitado, como o Cerrado era teoricamente desabitado, né, e que vai causar um grande impacto populacional, um grande impacto político e econômico, né, e que é um acordo que foi firmado entre o governo brasileiro e o governo moçambicano, e que promete ser o próximo capítulo, né, dessa novela que está sendo problemática. Então, hoje em dia, né, só para ter uma noção, hoje em dia, os colegas que estão lá em Moçambique, eles dizem que está sendo cada vez mais difícil ser brasileiro em Moçambique. Porque quando eu cheguei era legal, né? Eles perguntavam se eu fazia novela, né? Ô, brasileiro é bacana, o problema é sul-africano, né? Sul-africano que é ruim, brasileiro é legal. Hoje em dia brasileiro não é mais legal, né? Brasileiro é um problema. E muito em função dessa presença definida por uma política, né, do governo brasileiro, do Estado brasileiro, de cooperação. A questão é que essa cooperação, às vezes, é muito mais uma operação de um, né, que o outro que é operacionalizado. Passa a palavra ao Paulo, então. Bom, boa noite a todos. Antes de mais nada, quero agradecer o convite, né? É um grande prazer estar aqui compartilhando alguns anseios, né, algumas questões a respeito não só das pesquisas, mas dessas questões que de fato nos movem, né, a procurar conhecer outros contextos, quer dizer, não só como antropólogos, mas como pessoas interessadas, né, em discutir alguns temas. Né, e para mim, particularmente, também é um prazer aqui conhecer, né, o público, os estudantes, enfim, aqui de Chapecó, sendo eu professor, né, de Ciências Sociais, também lá de Erechim. E sim, né, nós temos uma questão inicial, motivadora em comum, né, que é essa, uma certa confusão, né, que a gente vê entre o que se identifica como africano, né, no Brasil, e como se fala de África, falando ao mesmo tempo de um discurso mais romantizado sobre a África, que está presente então no sistema cultural, né, afrodescendente.
Não quer, com isso não quero colocar nenhum tipo de hierarquia, né, entre esses, dessas formas de representar, mas é como o Luiz já colocou muito bem, né, isso produz algumas distorções, né, a respeito de como nós pensamos a África contemporânea, né? E eu inicio, né, os meus questionamentos sobre essa África contemporânea, eles surgem exatamente no momento em que eu estou fazendo a minha pesquisa de mestrado em São Paulo, né, que era sobre músicas étnicas em São Paulo. Né. E nesse contexto eu conheci um grupo de congoleses da República Democrática do Congo, lá onde diz Congo Kinshasa, né, capital Kinshasa, né, todos eles eram da capital Kinshasa, que trabalhavam no Museu Afro-Brasil em São Paulo. E no Museu Afro-Brasil eles eram tidos como representantes autênticos de uma cultura ancestral dos afro-brasileiros e do brasileiro em geral, né? E ao mesmo tempo, quando eu conversava com eles, né, perguntando para eles sobre as suas práticas culturais, sobre o que eles gostavam de ouvir, etc., eles se preocupavam muito em me dizer que a África, né, e eles se referiam à África mais genericamente também, né, a África não é, né, não são só tribos guerreando, né, não são só selvas e animais selvagens, né, a África, eles me diziam com uma ênfase, né, que chegava a ser comovente, né, a África, ela tem cidades, a África tem universidades, tem lojas, né, nós usamos computador na África, né? Ou seja, me parece que, por um lado, estavam lidando com um preconceito que é bastante generalizado, né? A gente não pode achar que isso só acontece no Brasil, com certeza em outros países ocidentais, né, a ideia de que a África é um lugar praticamente selvagem, ou, né, nesse estado de barbárie é muito comum, mas aqui, né, no Brasil, especialmente, há esse confronto com um discurso já construído, né, sobre a África, e que remete então o africano de forma genérica, né, a um momento do passado do Brasil, né? Ou seja, esses caras, eles tinham que se esforçar para se colocar no presente, na contemporaneidade, né, compartilhando dos mesmos valores, anseios que os brasileiros aqui que eles conheciam, né, inclusive desejos de consumo, né, e tudo mais. Bueno, nesse sentido, essa experiência, né, e algumas outras que eu tive de contato com africanos, com congoleses, com guineenses, angolanos no Brasil, eles sempre me motivaram, eu acho que é isso que é importante reter, né, desses relatos, dessas discussões, me motivaram a procurar entender e conhecer de alguma forma o que era essa África de fato, né, a África presente, a África contemporânea, né, no sentido contemporâneo, no sentido de compartilhando uma mesma temporalidade. Né. Bueno, então, ao mesmo tempo em que eu pesquisava a inserção desses congoleses em São Paulo, né, fiquei inculcado, né, com essas questões, fui muito motivado a entender, né, quais eram as questões, inclusive por que esses congoleses estavam no Brasil, né, e estavam no Brasil naquele momento como solicitantes de refúgio, né, e a partir daí então que eu comecei a trabalhar com o tema dos refugiados, que em qualquer país, em quase qualquer país africano que vocês resolverem pesquisar sua história, enfim, vocês vão encontrar, né, um período em que há uma migração em massa, né, para fora do país, saída de cidadãos desses países em função das guerras, enfim, dos conflitos armados, etc. Ou seja, falar de refugiados e relacionar isso com a África é efetivamente mergulhar numa história recente, né, da África, dos países africanos, mas também da relação desses países com outros países e com essa comunidade internacional, né, que se representa por vezes
por empresas, né, transnacionais, por vezes pela ONU e outros organismos, ONGs, etc. E quis, claro, quis os meandros da pesquisa universitária quiseram que eu acabasse fazendo doutorado, então começar o doutorado fazendo uma pesquisa sobre refugiados congoleses no norte de Angola. Que é, enfim, a pesquisa que eu estou fazendo no momento, né? Estive em Angola, estive em Luanda, em duas províncias do norte, Lunda Norte e Cabinda. De Luanda eu saí de carro, passei pela Lunda Sul e cheguei até o Dungu, que fica mais ou menos aqui, na Lunda Norte. E depois voltei para Luanda e fui para Cabinda, né? Essa província é um pouco bizarra, né? Que fica separada de Angola por uma faixa de terra que foi concedida na Conferência de Berlim para o rei da Bélgica, né? O Congo, até a Conferência de Berlim, era considerado propriedade privada do rei da Bélgica, né? E por pressão internacional, né, se passou a uma estatização do Congo belga. Que passou a ser reconhecido então como possessão colonial da coroa belga, né? Enfim, isso é só mais um aspecto, né, das bizarrices que envolvem esses discursos distorcidos sobre a África. Muito bem. Chegando em Angola, né, meu primeiro contato com essa contemporaneidade de Angola, de todas essas questões, né, desses conflitos e dessa história recente, né, é que eu não conseguia falar com angolanos sobre refugiados congoleses. Toda vez que eu falava a palavra refugiado, os angolanos falavam de histórias próprias, de histórias de familiares deles, de pessoas que entre 1961 e 2002 tiveram que sair do país devido ou às guerras de libertação, que duraram de 61 até 75, ou da guerra civil, né, de disputa pelo poder do Estado, né, de controle do Estado, entre 75 e 2002, com um breve intervalo entre 92 e 94, à luz dos acordos de Lusaka. Muito bem, então, claro que isso é algo próprio também da própria pesquisa antropológica, né? Nós vamos a um lugar e temos contato com o discurso que as pessoas fazem sobre os outros para falar de si, né? Então, logo descobri também que essa questão migratória e a presença congolesa em Angola é o assunto do momento, né? E, inclusive, é um assunto que permite aos angolanos falar do seu próprio desenvolvimento. Quer dizer, por que que os angolanos, hoje, né, 2012, 2010, né, por que que os congoleses querem tanto vir a Angola? Por que tem tantos imigrantes congoleses em Angola? Por que os refugiados congoleses que fogem dos conflitos que acontecem no Congo, preferencialmente, né, tem como uma primeira escala Angola? Porque Angola é muito desenvolvida, né? Então, há uma instrumentalização dessa alteridade presente no cotidiano da vida social nacional angolana, né? Uma instrumentalização, um aproveitamento muito grande disso como uma forma de reafirmar, né, uma ideia de desenvolvimento, que é essa, basicamente essa ideia de desenvolvimento que apareceu no filme, né, que apareceu no vídeo. O desenvolvimento é tocado por uma classe capitalista, né, que após, né, os acordos com o Banco Mundial, em 87, deu vazão então, a uma política de criação do que em Angola se chamou de Homem Novo, acredito que em Moçambique também, né, que eram quadros, né, do Estado angolano e moçambicano, principalmente quadros do partido, né, que assumiu o poder, que assumiu o Estado depois da independência. Enfim, esse homem novo seria então a instrumentalização, né, desses quadros, né, a promoção desses quadros como modelos
tanto de comportamento social como de modelos de do que em inglês a gente chama de self-made man, né? Aquela ideia das pessoas que merecem, né, ascender socialmente, e ascender não de qualquer forma, né, ascender de uma forma, podemos dizer assim, ocidentalizante, né? Ou seja, de integração, né, dessa sociedade emergente angolana a uma ordem internacional cosmopolita, né, que carrega em si os valores modernistas, etc. Então, acho que bom, dito isso, acho que é importante contextualizar também um pouco o que foi a história, né, da libertação e da guerra civil em Angola. Né, os movimentos de libertação de Angola começaram a se articular em 1961, né, se formaram três partidos, três grupos, né, em 61 ainda eram só dois, né, o MPLA, que tinha base no Congo Brazzaville, né, e tinha apoio soviético, né, o Congo Brazzaville, lá acima de Cabinda, lá, né, ou seja, eram pessoas que já estavam no exílio, que portanto tinham condições de estar no exílio, né, e eram sobretudo pessoas educadas, né, já escolarizadas, mestiços, né, reconhecidos pelos grupos étnicos do interior como os mestiços, né, e portanto tinham uma relação histórica já com os portugueses e sobretudo com os portugueses situados no centro de poder de Angola, que era Luanda, né, e continua sendo. Logo se formou também uma força no norte, né, lá onde diz Zaire, né, província do Zaire, no norte de Angola, com base na etnia Bakongo, né, que era o FNLA, Força Nacional de Libertação de Angola. E mais adiante, a partir de dissidências da FNLA, se formou então a UNITA, que é o Exército, a União Nacional de Independência Total de Angola, né, que tinha como base regional todo o oeste, né, do país, aqui desde quando Cubango, que significa fim do mundo, né, na região, na língua étnica, né, das etnias dessa região, região inclusive pela qual a UNITA recebeu apoio das forças sul-africanas pró-apartheid. O interessante desse período de libertação é que essas forças, elas atuaram, né, nessas diferentes regiões, guardando posição, né, e combatendo os exércitos portugueses, né, que, aqui vale notar que o colonialismo português, ele teve como característica o domínio indireto, né? Os portugueses, eles legislavam à distância, né? Tanto é que o mapa rosa, né, ele foi um delírio português, né? O mapa rosa significa o seguinte: Portugal dizia, por legislação, dizia que aqueles territórios pertenciam a Portugal, mas lá no meio, lá no, na Zâmbia e na, né, no Zimbábue, já tinha lá a bandeira da Inglaterra fincada pelo Livingstone, né, que foi um grande explorador inglês, e que, enfim, os legisladores portugueses não faziam ideia do que estava acontecendo lá, mas no canetaço eles diziam que era. Né, e a mesma coisa aconteceu durante a Guerra de Libertação. Né, os legisladores portugueses diziam: guardem posição, né, e os exércitos situados localmente, sem uma relação mais direta com o Estado, né, sem saber o que estava acontecendo, enfim, administravam a luta como podiam. Né, e isso, de certa forma, enfraqueceu também a resistência portuguesa à descolonização. E em 1975, quando se intensificou a pressão pela descolonização das colônias portuguesas, que eram consideradas províncias, né, eles não eram possessões coloniais, eram províncias ultramarinas, essas três forças, né, o MPLA, ao declarar a independência ao mesmo tempo em três territórios diferentes. Né, e aí entrou o papel muito significativo, né, dessa comunidade internacional, sendo que o Brasil foi o primeiro país a reconhecer a independência de Angola,
com o MPLA no poder em Luanda, em função de estar ocupando, né, essa centralidade administrativa do país. O MPLA foi reconhecido como primeiro governo, né, independente de Angola. Entre 75 e 2002, então, nós tivemos uma guerra civil longa e violentíssima, né? Não que a violência da Guerra de Libertação tenha sido menor, mas por ter sido muito mais longa, né, ela produziu aí milhões de refugiados, que, inclusive muitos dos quais estão no Brasil nesse momento, perdendo, né, o status de refugiado, né? Agora, angolanos não podem mais se dizer refugiados, porque Angola vive, ainda que ilusória, vive uma estabilidade econômica e política. Né? É interessante, né, mencionar esses fatos históricos, justamente porque nessa primeira experiência que eu tive, né, de viagem à Angola, essas questões, elas estavam presentes, né, não só nos contatos com pessoas da academia angolana, né, com historiadores, com sociólogos, mas também nas conversas com pessoas normais, né, assim, que a gente, a princípio, né, não, pessoas que a gente não procura como informantes, né, da pesquisa ou como interlocutores, né, pessoas que eu conversava andando de candongo, né, que são aqueles táxis, aquelas vans, né, teve uma ocasião em que eu estava dentro de um desses táxis, um desses candongueiros, e encontrei dois estudantes de história, né? E diferente do que aparece no vídeo, eles me diziam o seguinte: olha, a qualquer momento o conflito pode ressurgir, né? E eles apontavam para a rua e diziam assim: olha, tá vendo aquela zungueira, né, que são as mulheres que carregam as coisas na cabeça, assim, né, os produtos que elas vão vender depois. Tá vendo aquela zungueira? Ela não comeu ainda hoje. Uma hora ela vai se revoltar, né, e vai gerar uma comoção social, enfim, alguma coisa vai ter que mudar nesse país. Então, enfim, eu acho interessante colocar isso justamente porque, né, justamente nesses espaços, né, que a gente tem contato com essa Angola contemporânea, né, que não é só também, e aí eu acho que é importante a gente pensar que Angola contemporânea também não é só essa Angola cosmopolita, urbanizada, ocidentalizada, etc. Né? Angola contemporânea, ela é Angola e África, todos os países contemporâneos, eles vivem as contradições que são próprias do tempo em que, né, em que nós nos encontramos, né, em que nós conhecemos esses países. Então, são alguns elementos aí que eu trago, né, para a discussão. Enfim, a respeito da presença brasileira, né, acho que não há muito o que acrescentar, né, em relação ao que o Luiz Henrique colocou sobre a presença brasileira em Moçambique. As empresas são basicamente as mesmas. A diferença é que em Angola nós temos também a presença muito forte da Petrobras, né, em Cabinda, que é uma das províncias que eu pesquiso. Porque Cabinda responde por 80% da produção de petróleo de Angola. E Angola, 90% do PIB de Angola vem do petróleo. E Angola é atualmente o terceiro país africano produtor de petróleo. Terceiro país africano, tá? Tirando o Oriente Médio, né, fica atrás de Nigéria e Líbia. Tá? E a Petrobras está lá, né? Sendo que a Petrobras tem esse caráter misto, né, de interesse privado, interesse estatal brasileiro, aí, que acho que traz alguns elementos. E Angola também é uma grande produtora de diamantes, né, na província da Lunda Norte, né, que é outra província onde eu estive. Eu tive a sorte de ir para os lugares mais quentes, né, de Angola, e também mais complicados, né, mais complicados de ser um branco brasileiro que não tem dinheiro, né, ou, né, não tem o dinheiro que eles acham que a gente tem, né. É,
Enfim, e a exploração de diamantes também, né? Por mais que ela seja feita pela Diamang, né? Que é a, ou melhor, a Indiama, que é a atual empresa estatal angolana de exploração de diamantes, essa empresa ela é também um consórcio, né, de empresas de diferentes países, da Bélgica, da França, Portugal e Brasil, inclusive, que atualmente estão realizando, né, esse processo de exploração e extração de diamantes. Não sei, acho que é isso, acho que são algumas bolas levantadas, né? Acho que a gente pode partir para o debate. Obrigado. Queria fazer ainda alguns comentários, até algumas provocações aqui para o pessoal depois responder. E na sequência a gente abre para mais questionamentos sobre o filme, sobre as falas e tudo mais. Primeiro, parabenizar as duas falas e dizer que para mim foi bastante importante, inclusive um olhar um pouco mais crítico e reflexivo dessa relação com o Brasil. Em especial, eu estive em Moçambique em 2008, virado de 2008 para 2009, e vivi uma experiência bastante otimista, vamos dizer assim, né, da própria relação que eles têm com o brasileiro, ou pelo menos tinha, segundo essa tua fala, assim, de ser muito bem recebido, né, por falar a língua portuguesa e, sobretudo, essas comparações sucessivas em relação à própria África do Sul. E então, deles, né, comparando com uma certa resistência como da relação conflituosa com a África do Sul, né, que viveu até recentemente um regime de apartheid e via, né, com grande desconfiança esses territórios justamente pela influência do comunismo, do socialismo, né, nessa região, mas ao mesmo tempo com uma dependência, esses países, em especial Moçambique, uma dependência econômica bastante significativa da África do Sul, né, pela extração do ouro e tudo mais, mas que se manifesta até hoje, né, vai ver os grandes shopping centers, né, as marcas, redes de supermercado, em grande medida são marcas sul-africanas, né. E de minha parte também, que tinha passado um tempo na África do Sul e cansado com esse jeito de ser também da África do Sul, que é bastante diferente do moçambicano. Acho que é interessante esse contraste, né? Até para a gente quebrar essas unidades, como muitas vezes se pensa, né? E então, ser brasileiro e ser falar português em Moçambique cria possibilidade de redes, de relações completamente distintas do que ocorria na África do Sul e tudo mais, né? Então, eu acho que isso manifesta um pouco isso. Uma coisa que eu gostaria também de contribuir, né, que sintetizou para mim um pouco entender essas falas de vocês e uma experiência que eu tive em Moçambique, que é aquela apresentação teatral que é quase religiosa, né, é regular, do Gui Gui, que eles fazem, inclusive a peça, não sei se foi a mesma que tu comentaste, As Mulheres à Beira do Ataque de Nervos, né? É uma peça que é um tipo de teatro bastante escrachado, assim, né? Uma ironia do cotidiano, talvez parecido com aquilo que nós tínhamos aí do Sai de Baixo, né? Alguma coisa nesse tipo. Extremamente popular, né? E as pessoas iam e riam, né, enormemente daquilo. Eu confesso que não conseguia entender boa parte das piadas, porque muitas das piadas eram feitas em relação aos brasileiros, né? E um pouco esse universo que se manifestava nas piadas, né? Por exemplo, era recorrente um pouco esse chavão de "ah, tá ligado, tá ligado". Então, toda vez que eles falavam "tá ligado", todo mundo ria, né? Da mesma forma, né, a presença de um personagem que era uma personagem feminina, brasileira, extremamente sedutora, que todos os homens em alguma medida, né, quisiriam ou se relacionaram com ela. Então, um pouco essa exaltação de uma certa sensualidade brasileira, né? E é interessante isso visto da outra margem do Atlântico, né? Porque muitas vezes esse mesmo olhar é lançado daqui para lá, né? Da relação das mulheres africanas,
né, inclusive na história, o Gilberto Freire aí, que não nos, né, tira essa abordagem. E por outro lado também um imigrante congolês, né, um refugiado, assim, melhor dizendo, né, de que também tinha um papel ali totalmente marginalizado, né, excluído, meio escondido e tudo mais, e que em alguma medida sintetiza um pouco, né, essas referenciais que está ali numa manifestação estritamente cultural. Mas o que eu queria propor, até para a gente depois continuar o debate, é um pouco pensar a própria questão da universidade, ou talvez o Luiz, eu não sei, o Paulo, que tem... Eu conversei com os professores lá e reclamaram muito dessa relação muito atrelada, né, ao próprio partido que governa, né, então uma certa dificuldade de se manter independência intelectual, né, e que é uma experiência bastante singular, que talvez, quiçá, em algum momento a gente esteja ou estaremos passando no Brasil, né, e também, né, um pouco pensar essa questão que sempre me incomodou quando se fala, né, da África, mas de maneira especial em Angola e Moçambique, um pouco uma narrativa de uma certa historicidade que está manifesta em torno da própria modernidade, como ela se instaura, né, e que o processo de independência, como ele vem, né, e se constitui, marcado por um discurso do marxismo, do leninismo e tudo mais, né, e é extremamente evolucionista também nesses termos, né, de que é preciso queimar etapas para avançar nos modos de produção, né. Então, grande parte, né, dos processos de destribalização, como era chamado, né, de tentativa de coletivizar as propriedades através do Estado, né, de queimar etapas para levar a um capitalismo que depois disso constituiria, né, um socialismo, né, criou, né, circunstâncias bastante difíceis, né, que até hoje muitas queixas sobre o Samora Machel e tudo mais se remetem um pouco a isso. E o que é curioso é que essa mesma narrativa evolutiva que se constituiu na modernidade ocidental, que é um dos pilares talvez do marxismo-leninismo, mas que constitui também a narrativa do progresso, né, que hoje, retirado esse suporte do marxismo-leninismo, ela se configura também, né, no discurso neoliberal, né, na ideia das conquistas das instituições e tudo mais. O primeiro vídeo sobre Angola, claro que o olhar do ponto de vista de quem participou disso, bastante laudatório, né, dessa exaltação dessas conquistas, né, e não consegue ver também, né, esses monumentos de cultura, o quanto que eles são monumentos de barbárie também, que levaram, né, um caos urbano, a problemas, né, de muito elementares também, a impossibilidade da distribuição dessa riqueza e todas essas questões que estão colocadas, né? Então essa certa celebração da modernidade angolana e moçambicana, que está inserida dentro dessa constituição da modernidade, me parece um problema a ser refletido também.